Pica-pau automático. Está faminto por um quitute realmente escocês na terra da televisão? Ora, basta apontar o controle remoto, Pica-pau, para me seguir até a terra das tortas escocesas. Segunda à noite. Ai, as tentações de terça. E aqui as de quarta. Ai, ai, hoje é quinta-feira à noite. Eu estou sem minhas tortas de manteiga escocesas. O que é que eu vou fazer? Doce e salgado. Tortas especiais. Ai, minha nossa. Venham cá, minhas amigas. Bem-vindo ao Doce e Salgado. Este é o Mois. E este é o Delgado. Aqui ninguém é maltratado. Só um pica-pau, enquanto dá. Ah, isso não rima. Eu esqueci a grana. Aqui é o doce salgado de Mois e Delgado. Não é pague outra hora de Dora e Aurora. Nem o leve sem pagar de Osmar e Omar. Tudo que tá aqui só pode levar se puder pagar. E esquece essa de rimar. É, Delgado? Sim, Mois. Esta não rimou e o café esfriou. Banco. Aleluia! Oh, maravilha! Já estou sentindo o sabor das tortas de manteiga. Olá, Pica-Pau. E o doce som do meu dinheirinho. Qual a sua senha? Ai, você vai esperar e ouvir o 1, 2 e 3. 1, 2, 3, está incorreto. Peraí, essa não é a minha senha. Seu cartão está inutilizado. Toda a minha grana está nesse banco e agora eu quero uma parte dela. Lamento. Não posso fazer nada, Pica-Pau. Maravilha! Tortas de manteiga escocesas, aí vão! Aberto. Fechado. Fique ali dentro! Agora vamos fazer a escolha! Ei! Eu quero uma torta de manteiga escocesa, não uma pilha de porcaria! Eu disse que quero a torta de manteiga escocesa! Ai! Tá bom, tá bom! Pode me dar o que tem aí! Ai, não! Ai, por favor, por favor, por favor! Ai, por que eu? Por que eu? Por que? Eu volto já! Ah, não! Uma torta de manteiga escocesa!
Essa torta é minha, Rodrigo! Vou botar a torta! Escuta, Leôncio, eu quero muito essa torta de manteiga escocesa. Eu te dou 5, 10, 20 pratas por ela. Mas a torta é minha, entendeu? Já sabem, pica-pau maluco. Torta de manteiga escocesa, aí vou eu. Bebi alguma coisa. Direto para Montezuma. Como caçador-chefe desta expedição, sigo o lema dos caçadores. Querendo uma presa, vamos caçá-la. Precisa-se urgente um pinguim para ser exposto no belo zoológico da ilha tropical de Montezuma. Paga-se muito bem. Bingo! Isso é um pinguim, sem dúvida. Mas... Eu sempre caço a presa. Droga! Por que você parou, amigo? A cueca era grande demais para o bichinho. Ah! Isto irá prendê-lo. Contra essa maldade, sapia. Se não pode ir por cima, vá por baixo. Claro, ele era um chihuahua. Isto deve afundar seu barco. Ah,
É claro, sabe o que isso significa? Estou quase conseguindo. Gambá instantâneo, basta adicionar água. Com o fedor ele vai sair. Ora, o que é isso? Mas que gentileza! E logo este sabor, meu preferido! Um pouco de creme e bastante açúcar! Olha, filho, me dá uma chance, tá bem? Recebi uma oferta irrecusável. A ensolarada Montezuma, vou levá-lo para um paraíso tropical, despesas pagas e isenção fiscal, e todo o peixe que puder comer. Tudo bem, você dirige, aceita ir comigo? Bem-vindos. Que trabalheira! Uau, uau! Os caçadores finalmente chegaram! Já preparamos o viveiro! Manterá cuidado, uma temperatura pinguim. Bem abaixo de zero e conta com um pequeno iceberg. Mas qual deles é o pinguim? Mas não é, não é, não é, não é. Para citar meu avô quando foi posto em cativeiro. A Granja do Pica-Pau. Mas que fome! Isso aqui tá uma bagunça! Dá trabalho ser preguiçoso. Eu quero vida nova. Frangos mini! O que tá havendo ali? Nada a fazer a não ser relaxar. Toda a comida do mundo aí. É isso, vou ser uma galinha profissional. Madeira! Minha nossa! O que faz fora do seu ninho? Mas não se preocupe, mamãe o levará de volta para que ponha ovos frescos. Por ovos? Mas para que eu iria querer fazer isso? Para cumprir sua cota. Cota? É, assim que cumprir a cota, receberá recompensa. Agora, ao trabalho! Recompensa? Isso sim, está pra mim! Ora, onde alguém pode pôr as mãos em alguns ovos por aqui?
Então, roubando ovos, não é? Pois você vai ver. Gente, consegui! Conseguiu? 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 O que tá havendo? Quando uma galinha chega a 1 milhão de ovos, é levada até além da porta, onde ela possa ter lazer e descanso eterno. Lazer? Descanso eterno? Enfim, como eu dizia. Certo, certo. Todo mundo, de volta ao trabalho, preguiçosas. Ei, onde estão seus ovos? Não vai cumprir sua cota? Ah, é porque, porque estou com muita fome para pôr ovos. É claro. Por que não pensei nisso? E aí, qual é o rango? Aqui tem um pique, quer dizer, uma galinha morta de fome. Milho e gravetos. É bom e fortalece a moela. E como é que eu faço aqui pra comer, hein? É só puxar pra comer. Não é? Nirvana? Isso aqui parece com o Nirvana. Mas o quê? É isso mesmo. Eu vou pra minha casa. Frangos assados da Minnie? Eles já estão indo, Rudy. Vamos fugir. Anda, vamos. Vamos dar o fora daqui. Ah, eu quero tentar! Temos que avisar as outras! Ih! É o nosso ingresso de volta! Todas vocês estão em perigo! Estão sendo exploradas! Quando estiverem exaustas, vão virar frango assado! E se não acreditam, perguntem a ela! É verdade, pessoal! É! Mas o quê? Diga que é mentira! Diga! É mentira! É um truque! Chegou a hora de dar um fim à escravidão e reagir! Pode nos tomar os ovos, mas nunca vai tomar nossa liberdade! Acertem ela, pessoal! Preparar? Apontar? Vamos! Granja do Pica-Pau. Aqui estão os loucos da semana, patrão. Como estão as galinhas hoje? Alô, poderia falar com o Dr. Galo?
Olha! O pica-pau! Ele é um bom companheiro! Ele é um bom companheiro! Ele é um bom companheiro! Ninguém pode negar!